never die, got a lit spirit. Billy on my mind, at the 9 digits. Cheated one easy, now we no limit. Bitch, I did the time, this is not a gimmick. Clocked in 10,000 hours. Amores, vamos começar aqui no Camalu maravilhosa, lingerie para o Dia dos Namorados. Você que precisa de lingerie, eu vou indicar para você uma loja de atacado maravilhosa, com aquele preço arrasador. Olha, esse vídeo vai esquentar o coração de todo mundo, porque tá muito linda a coleção da Camalu. Eu vim mostrar para você. A gente vai começar já falando aqui dessa vitrine maravilhosa, especial para o Dia dos Namorados. É uma peça mais linda que a outra. Olha que sensacional esse hobby, gente, que lindo. Mas eu queria mostrar pra você que o amor está no ar, né? Olha só que sensacional essas peças, todas da coleção nova da Camalu. A gente vai falar de preço, tá bom? A gente tá aqui na Henrique Dias e é sensacional, super sexy. Entendi. E vamos falar de preço, porque a gente já descobriu onde tá o preço, né, amiga? R$60 esse lindo, essa camisola maravilhosa. Esse outro aqui é R$40, gente, atacado, mínimo para comprar aqui R$200. E se você quiser comprar no varejo, tem acréscimo. Então, amiga, aproveita para fazer negócio. Olha que sensacional. Isso aqui também vende? É o kit. É o kit? Qual o valor desse kit todo? Esse daí, não, mas ele tá saindo R$54. Aí vem luva, calcinha, sainha. Fazer um charme bem... Que top, né? Aí, dessa cor que tem aqui, tamanho P, até? Até o 52. Gente, permanece o mesmo valor? No 52, ele fica, no plus size, ele fica 70. Tá. No plus, dá um valor a mais, mas é sensacional. Olha que peça incrível também. Esse hobby, já vem os três também? Os três itens ou não? Não. Esse separado aqui, ele sai 55. E o hobby também 55. 55. Maravilhoso esse hobby. E olha, gente, é Dia dos Namorados, então vem comigo que eu vou te mostrar. Além das calcinhas com preço arrasador, vamos focar em itens que você pode começar a vender. Essa é uma coleção da Camalu exclusiva que você pode adquirir por R$30, que é o sutiã do P ao GG com a calcinha. Aí, olha a qualidade. Olha a qualidade, gente. Olha que fashion. E é o seguinte, a renda de qualidade, aí tem variedade de estilo, modelo, renda, sem renda, calcinha cavada, calcinha apertada, calcinha alta, aí vai variando os tamanhos. Mas é entre R$30, não é isso? Isso. Olha que lindo. Muito fashion pro dia a dia e também tem aquela coisa mais casual. Olha que fashion essa aqui também. Uma peça bem colocada por baixo, a gente fica super elegante, né? Vamos falar aqui, ó, da linha dos namorados, que são todas essas... Esse paredão maravilhoso, porque o Dia dos Namorados está chegando e você vai ter que ter na sua loja, amiga, porque as mulheres amam. E olha, eu super indico para você peças diferentes, assim, com qualidade. Olha a qualidade dessa peça. A peça geralmente tem um preço assim, ó. Deixa eu pegar aqui para você na etiqueta. Ó, R$35. Aí vem o espartilho, é isso? Cinta linga, a cinta linga, calcinha e a qualidade dessa malha perfeita. Só pra você ter uma ideia, tá, amiga? Deixa eu te mostrar um outro item que eu achei bacana aqui. Esses espartilhos que estão em alta. Você pode usar com a meia, você pode comprar a meia separada. Aí varia o preço, tá? Isso aqui é em alta, isso aqui pra quem vai casar. Ó, R$38, amiga. O preço tá sensacional. Olha a qualidade dessa renda. A Camalu é uma loja especializada em moda íntima de qualidade, tá bom? Eu compraria esse modelinho aqui que já vem com sainha. Deixa eu pegar esse, ó. Ó. Sainha pro Dia dos Namorados. Fofa demais, tá? Vamos ver o preço aqui pra você, amiga, pra você já começar. Oh, R$30, pronto, R$30 para você que precisa de preço. Imagina quando você pode revender, é sensacional. Aí tem cores diferenciadas,
do P ao GG. E aí vai variando, né? Tem com meia taça. Olha esses daqui, ó. Que fashion. E super sexy também. Olha que maravilhoso. Eu vou mostrar umas calcinhas pra vocês, amiga, que vocês vão parar tudo que vocês estão fazendo. Vocês vão ficar imaginando onde vocês podem usar. Essa vem meia. A calcinha, o sutiã e a cinta liga. Qual o valor, Maria? R$35. Muito barato. E aí tem várias cores. Tem no vermelho, tem no preto, tem no branco, tem várias cores. E essa é a linha toda que tá lá na frente. Dia dos Namorados. Aí assim, vai variando a calcinha, o modelinho. Ó, que fashion. Super confortável. Ó, esse é R$25. É a calcinha e o sutiã, gente. Que preço sensacional. Agora vamos falar das calcinhas de R$12 super sexy? Com frase? Eu já deixei separada, porque eu sei que as amigas amam. Olha isso aqui, uma calcinha muito sexy. Qual que é o valor? R$12 no atacado. Quais cores que tem, Maria? Tenho no preto, no vermelho, preto, no branco. Preto, vermelho, básicas, né? Preto, vermelho e branco, tá? E essas são as calcinhas que tem frases, olha só, sexy... R$12 também, né, Maria? Ó. De regulagem. De regulagem. Olha que linda essa branca. Até o 48? Olha que linda, gente. Agora escreve aí pra mim se você usaria essas calcinhas. Se você já viu esse modelo ou não. Tem assim também no vermelho, com muitas frases. Tem frase de piriguete. Essa aqui tem uma outra frase. Essa aqui é uma frase chamada. Ó, todas com frases já pré-prontas. Por exemplo, essa é uma amante. Essa aqui é sexy, né, que a gente mostrou. Ó, sexy. E é R$12, Maria. Essas de pedra, assim, tem mais? Vamos ver os modelinhos que tem. No preto, no branco e no vermelho. Ó, preto, branco e no vermelho. Ah, tem na rosa também. Ah, é? Rosa. Várias peças. A Camalu é sensacional. Tem de tudo aqui. Olha só que fashion. Tem várias combinações assim também, ó, rosa com azul bebê. Ó, R$12, é uma joia linda, né? R$12. Pra coleção de Dia dos Namorados, aproveita. Olha só como fica maravilhosa. Noivinha adora esse tipo de calcinha, ai, noivinha. Amiga, uma lua de mel. Maravilhoso, né? R$12 qualquer uma? R$12 qualquer uma. Olha só, R$12. Aí varia de cor, se você gostou do branco, tem preto e tem o vermelho. São três cores super em alta. Várias calcinhas, se você vê aqui, ó, uma bancada lotada de calcinha, mas as partes mais sexys você vai encontrar agora na promoção, né, do Dia dos Namorados, para você arrasar. Tá muito baratinho. Olha quanto que é? R$7. R$7, amigas. Olha essas calcinhas, R$7. São... as calcinhas, tanguinhas. Ai, que fofinha. R$7? R$7. Olha que lindas. Por R$7. Amiga, invista em peças íntimas. Olha que linda. E a qualidade também, ó. R$7. Preço arrasador. De verdade. Olha que legal. Essa é quanto, Maria? Essa, deixa eu ver o valor dela. R$6. R$6, mais barato ainda, Maria. Olha também que linda. Então quais... ela serve vários tamanhos. Vale vários tamanhos, né? Tem cores, cadê as cores? Tem assim, ó, com tule bordado. Olha, com tule. Tem de oncinha, tem vermelha, tem de renda. Olha que legal. Amarelinha. Oncinha. Olha que linda. A branquinha também. Branca. Lilás, azul. Todas as cores e modelinhos, tá? R$6. Você já consegue ter um preço arrasador em calcinhas. Tem as neon também, pra quem gosta que legal. Mais de uma cor assim mais forte, ó. Olha que bacana, ó. R$6? R$6. Olha que linda. Olha essa daqui, Roma. Ai, que linda. Essa daqui é babado. Essa aqui é babado. Olha esse babado. Babado essa daqui, hein? R$6, amiga. R$6, mulher. Olha essa laranja com as cores. Olha que legal. Essa é babado, hein? Babadeira. Essa daí já é mais cobertinha. Essa daí você pegou é porque ela é... essa daqui é... Dia dos Namorados. O pessoal gosta de levar ela. Dia dos Namorados. Tá chegando, amiga. Quando que é o Dia dos Namorados, hein? Dia 12. Dia 12 no domingo. Dia 12 no domingo. Então, amiga... a gente trabalha até o dia 11. Até dia 11. Tempo suficiente pro pessoal vir. Comprar.
Então tá. Então dia 12 é o dia dos namorados. Já compra até terça-feira amanhã, que esse vídeo já vai pro ar. E você já vai e faz sua compra, amiga. Porque outra, todo mundo... Eu esqueci de te contar. Diga. É, levando no mínimo R$300, ganha um cupomzinho pra participar de um sorteio. Serão dois ganhadores. Um pix de R$500 pra você escolher um restaurante de sua preferência e com seu amor. Sério? Olha só, promoção pro dia dos namorados. Arrasador. Então esse vídeo tem que ir pro ar hoje, sem falta. Então, compras até R$300, ganha um cupom. Cada R$300 ganha um cupom. Esse cupom a pessoa vai ter vai participar de um sorteio para dois Pix de R$500, dois ganhadores e ainda um jantar. Para ir para um jantar. Preferência sua, o restaurante que você escolher. A única coisa que a gente pede é quando ganhar, marcar a gente nas fotos. Uhum. Só pra gente saber que você tá desfrutando desse prêmio da Camalu. Tá, então R$500 você vai ganhar no sorteio, são duas pessoas que vai ganhar. E aí você vai usar num restaurante, né? Você tem que ir num restaurante, então é um prêmio maravilhoso. Então compras acima de R$300 já participa. Então corre, amiga. Eu já vou levar essa, vou levar essa. E as de frase também, né? Pelo amor de Deus. Ó, essa aqui é muito minha cara. Animal Print chegando e também muito style. Amei, cadê? Ai, que fofo, gente, Maria. Luvinha? Olha. Quanto que é, Maria, esse? Esse daí de 35. E várias Ai, que lindo! Tem para as mulheres mais românticas também, o Baby Doll, que é romântico, mas não deixa de ser sensual, ó. Todo na renda. Lindíssimo. E ele tem um diferencial que só a Camalu tem. E os metais dele, ó. Vou até tirar aqui. Tira pra gente ver, minha filha, aqui. Ó, todos os metaizinhos dele são banhados a ouro. Banhado tá? a ouro. Bem certificado na pecinha. 24 quilates. É um acessório de claro, luxo. De luxo. Você consegue. E ele não deixa de ser sensual, ele é um romântico, ó, todo forrado na microfibra. Que maravilhoso. Pra não incomodar na parte dos seios. Aqui. Shortinho, ó, todo elástico na microfibra, uma renda de primeira linha, olha tá? Que lindo. Olha os detalhes dessa renda, gente, que coisa mais linda. Tem do PLGG, no rosa com azul, azul com rosa, no preto com inveja, que é esse tomzinho aqui, ó, no roxinho. Ele é três peças, bem. Não, eles são duas peças. Duas peças, é a blusinha, tá. A blusinha e os shortinhos. Que maravilhoso. Olha que luxo. Lindíssimo. E qual o valor dele? Ele sai, deixa eu ver aqui, R$50. R$50, amiga. Uma peça banhada a ouro. Maravilhosa. Por tem uma joia em casa. Ai, né? Gente, R$50 banhado a ouro, com certificado e tudo. E lindíssimo. Com qualidade. Imagina na hora de revender isso. Perfeito. Põe numa caixinha, você consegue ter um lucro assim. Perfeito, é. Fazer uma venda online, põe nessas caixinhas lindíssimas, ainda coloca aqui 24 quilates. Sensacional. Desse lado de cá também tá em alta essas peças assim pro Dia dos Namorados, né? Com certeza. E ele não só é uma lingerie, hoje em dia tá muito em alta o pessoal montar look, né? Com uma peça de lingerie. É verdade, montar, e né? Também o mesmo esqueminha das peças banhadas a ouro. Tá. Tenho várias cores, do P ao GG. Do P ao GG. Ele também é banhado a ouro? Esse daqui também é banhado. Olha só que legal. Tem a coleção neon, pra quem gosta de cores mais vivas. Olha que chiquérrimo. Tem todo esse daqui, que também é sensual. Olha que lindo. Qual o valor desse? Esse 35. R$35. Muito barato, gente, de verdade. R$35. Eu já me apaixonei por esse. Ah, eu achei sua cara, Rô. Vou levar. Tem que levar. Maravilhoso, eu amei esse. Tem também, ó, com um topzinho, o corselet também, só que todo na poliamida. Que maravilhoso. Também banhado a ouro. Banhado a ouro, gente, a Camalu tá muito chique. Tá muito fashion. Olha isso aqui. Detalhes douradinhos. Esse é... Qual o valor? 55. 55? É só o corselet. O corselet e a calcinha. Corselet e a calcinha. Todo na poliamida, regulagem. Poliamida, regulagem, perfeita. E os Olha só. Metaizinhos banhado a ouro. Amém. Com certificado aqui, ó. Tudo com certificadinho, tudo bonitinho. Gente, é só o começo que a gente tá mostrando na Camalu. Dá pra ficar aqui o dia inteiro. Se você gostou, deixa pra mim nos comentários, a gente traz mais. Então aproveita a promoção, aproveita o lançamento, as oportunidades e arrasa na qualidade do produto que a Camalu tá sensacional. Gente, a partir de R$6 as calcinhas, você vai ter aí produtos desde o mais sexy com preço arrasador até o mais sofisticado, incrível.
Eu amei. Se você gostou também, deixa pra mim nos comentários, tá bom? A gente vai gravar mais vídeos aqui da Kamalu. Escreve pra mim o que você quer ver, se você quer ver sutiã. Traz mais conteúdo do que você precisa, né, amiga? Não o que eu preciso. Então, eu amei essa peça e depois eu mostro as minhas escolhas. Um beijo grande, fica com Deus e até a próxima. Tchau!